Sim, nós simplificamos. Sim, nós facilitamos. Sim, nós solucionamos. Porque somos feitos de conhecimento e diariamente movidos para fazer melhor. Sabemos que desafios são sempre únicos. Então, soluções nunca serão iguais. Para alguns, solucionar é desafio. Para outros, solucionar é negócio. Para nós, solucionar é razão de ser. Simpress. Sim, simplesmente solucionamos. Quer vender, enviar ou entregar produtos cross-border no Brasil, mas não consegue? A Cinerlog ajuda você a cruzar as fronteiras. Somos uma plataforma logística que garante 100% do processo porta a porta de forma segura e simplificada, de acordo com a necessidade de cada cliente. Nossa solução integra toda a cadeia logística, garantindo o desembaraço aduaneiro e a entrega do seu produto em prazo definido. Conhecemos bem a complexa e burocrática estrutura de importações brasileira, o que muitas vezes inviabiliza o comércio. Porém, graças à nossa experiência do mercado e nosso time de especialistas, resolvemos seu problema de forma ágil e segura. Com a Cinerlog, você pode vencer esse desafio, seja você um operador logístico, seller, marketplace ou e-commerce. Portanto, se você quer atender o mercado brasileiro com uma alta variedade de produtos vindos de qualquer parte do mundo, somos, sem dúvidas, a melhor opção para a sua empresa. Bom dia a todos. Nós abrimos agora, então, o nosso seminário As Empresas e o Futuro da Internet. Teremos duas rodadas hoje. A primeira é com o Alexandre Franquel, procurador da Vitacom e da House.com, que é uma plataforma digital de moradia para assinatura. Eu acho que hoje tudo é assinatura, inclusive moradia, né? Vamos conversar sobre isso daqui a pouco. O nosso querido Renato Alves, que é um especialista em direito digital, tenho a impressão que nesse momento pós-eleições nós temos muito assunto para falar. E como debatedores temos a Karina Lima, vice-presidente da Salesforce, que está hoje exuberante em Ambarella, e o nosso querido Vitório, ou diria Vitorino Danese. Hoje não. Como diria o Cleber Machado, hoje não, que é fundador e CEO da Simpress. Nós vamos, nesse primeiro momento, ter cada um dos nossos palestrantes com 10 minutos para falar sobre o tema, que é o futuro da internet, como é que isso vai impactar nas empresas, depois 5 minutos para cada um dos nossos debatedores, depois nós vamos ter uma conversa um pouco mais animada, mais pegada, falando aí sobre o tema. Então, começamos pelo Alexandre Franquel, e acho que essa questão de assinatura de moradia é uma coisa interessantíssima. Vamos começar por isso? Claro, com certeza. Sabe que ontem eu estava discutindo com o meu time que a gente ia contratar o Salesforce. Opa! Daí. Olha que coincidência, né? Eu falei, não, muito caro, pessoal. Não vamos, agora a gente vai negociar aqui, tá? Mas já está no nosso planejamento, agora vou ter desconto. Mas bom dia a todos, prazer enorme estar aqui. Também a gente gravou um podcast, eu, Brunão e Alfredo, que está chegando aqui. Está imperdível, né, Brunão? Fica o jabá aqui. Eu nunca, extremos do G4, eu nunca dei tanta risada na minha vida como nesse podcast. Mas, pessoal, é um prazer aqui estar podendo compartilhar. Eu comecei na internet, eu abri minha primeira empresa, eu tinha 17 anos, eu vendi e fui para uma empresa de real estate, que é talvez o mercado mais anacrônico do ponto de vista quando a gente fala de tecnologia, né? A CETEV, lento, cada ciclo, 5, 6 anos, e assim eu fiquei durante 12, 13 anos, que é a Vitacom. Só que eu estava muito incomodado vendo uma transformação digital acontecer muito forte e resolvi fazer um spin-off de uma pequena área dentro dessa companhia. E aí começa a House, né, numa nova jornada digital, como a Luísa falou, da moradia por assinatura. Né? O que é moradia por assinatura? Qual foi o princípio e o que a gente virou hoje? É uma tendência muito simples, né? As pessoas hoje não querem ter mais absolutamente nada. Né? Eu percebi que a nova geração não estava comprando mais imóvel, não estava comprando mais carro, não estava comprando mais absolutamente nada. E foi um princípio muito simples, né? Vamos transformar
esse asset heavy, dívida de 30 anos pagando para o banco, o cara estava preso a um imóvel, endividado. E vamos deixar isso light, né? Vamos suavizar e vamos transformar a moradia em um serviço muito simples, flexível. A pessoa pode morar quanto tempo ela quiser. E aí a gente inverte, né? Ao invés de a pessoa fincar um lugar na moradia e a vida dela acontecer em torno da moradia, a gente pensou no inverso. Ela tem a vida dela e quem acompanha é a casa, não ao contrário. Então a gente via uma pessoa que ficava numa moradia, comprou um apartamento, ficou endividado, vinha um emprego dos sonhos, às vezes em Alphaville, e a pessoa não podia ir. Ele queria colocar o filho na melhor escola, às vezes falava num bairro distante, e não ia para a melhor escola porque estava fincado em uma moradia. As pessoas precisavam de liquidez para injetar no seu negócio durante a crise, só que eles estavam endividados no banco, sem liquidez, muitas pessoas endividadas no cartão de crédito, no cheque especial. E eu falei, pô, a gente tem que mudar esse modelo, né? Não pode ser que a gente vai ficar preso a isso. Então assim nasce a House. E daí aconteceu algo interessante, né? A gente, no meio dessa jornada de uma revolução digital, de transformar um imóvel num serviço, veio a pandemia. Obviamente, a gente era muito dependente da moradia por de turismo corporativo, de lazer. Foi a zero. A gente estava até conversando aqui com o Vitório, né, que teve muita coisa que foi acelerada na pandemia. A gente foi, não é que foi desacelerado, a gente foi freado praticamente. A nossa receita veio a zero. E aí aconteceu algo muito interessante, que um incorporador do sul do país falou assim, poxa, eu vou lançar um prédio aqui, será que eu poderia me associar à House, né? Será que eu poderia trazer a marca de vocês para o sul? E aí a gente falou, bom, já estamos aqui perdidos, né, a zero. Vamos pensar num modelo novo no qual a gente possa se associar a incorporadoras em todo o Brasil e, quem sabe, criar um novo modelo. Resumindo, esse projeto vendeu todo e hoje a gente se associa a mais de 400 incorporadoras do Brasil, são 120 cidades, quase 100 mil apartamentos dentro da plataforma. E aí a gente mudou o modelo digital, né, para finalizar aqui a fala e passar para os colegas aqui desse painel, mas a gente começou a conectar imóveis a serviços. Então, imaginando que o imóvel é um hardware, assim como um celular, né? Só que era um celular que antigamente era analógico e você começa a ter um telefone digital depois do iPhone, no qual você baixa aplicativos como Instagram, como WhatsApp. Então, vocês imaginam que o prédio é um hardware que era analógico e a gente começa a transformar esse hardware no hardware digital. Então, ao invés de baixar o WhatsApp e o Instagram, a gente baixa o iFood, a Unilever, a BMW, a Renault, entre outras empresas, e a gente conecta serviços aos prédios, que nada mais são do que um hardware, e aí a gente começa a transformar a vida que era analógica numa vida digital. Então, na verdade, o mercado digital ele é muito adaptativo, né? Acho que as empresas se adaptam, são aquelas que prosperam. E para finalizar, vou falar um pouquinho também do novo momento, né, que a gente está vivendo. A gente tem uma abundância de dinheiro extrema, né, às vezes até irresponsável, e acho que as empresas que fizeram modelos sólidos, lucrativos, né, era um palavrão falar em EBITDA, e hoje passou a ser algo bonito de novo. Né? A gente era o feinho da fila ali por falar em resultado. Né? Você deve ouvir isso no Salesforce, mas... Então a gente está num momento incrível. Acho que empresas que hoje têm visões que são sustentáveis, né, bons empreendedores, boas empresas, vão ter sempre lugar. E estou muito otimista. Né? Acho que vamos viver um novo momento que vai privilegiar negócios digitais mais sólidos, negócios escaláveis, mas que pensam em retorno e têm bons fundamentos para prosperarem. Obrigado, Luizio. Vou passar e depois a gente volta aqui. Legal. Vamos então para o Renato. Tenho certeza que não será tão conciso como o Alexandre. Olha a minha fama, né? Só porque eu sou advogado. Bom dia a todos. Bom dia. Luizio, Cris. É um prazer estar com todos aqui nesse último evento do ano. E como não poderia deixar de ser, nós temos aí o protagonismo das relações jurídicas envolvendo aí o mundo digital, que envolve também o tema, que é o futuro da internet. Mas um pequeno parênteses antes para contextualizar o nosso dia a dia na prática, até em cima do que o Alexandre falou nesse case de sucesso. O que costuma dar certo? Então, primeira premissa, o que costuma dar certo na tecnologia? Aquilo que é fácil e aquilo que escala. Então, eu lembro sempre do Windows 95. Antes do Windows 95, toda a parte de interação da informática, que era o termo que nós usávamos na época, dependia de uma linguagem de programação, que é algo
ácido, é difícil, né? Você tem os chamados códigos de rotinas, que são as linguagens em si, e que a maior parte da população não entende. Só os programadores é que entendem isso. Quando Bill Gates percebeu que ele poderia transformar essa linguagem em janelinhas, aí ele criou o Windows, os sistemas operacionais para os desktops caseiros, né, o personal computer, lembra, Luiz? Foi ali que ele surgiu, porque começou a ficar fácil, todo mundo precisava daquilo para facilitar, se reorganizar, multiplicar, e todo mundo entendia. Então, o que é fácil, escalável e que gera uma certa dependência, isso, sem dúvida, na tecnologia vai alcançar sucesso. Essa é a primeira premissa que eu queria colocar. O segundo ponto, falando de inovação, e o terceiro eu vou deixar o digital, o direito. O segundo ponto, tem uma passagem bíblica de Salomão, que Salomão disse, não lembro qual era agora, mas diz o seguinte: embaixo do sol não tem nada de novo. E se nós, tem até um outro livro que daqui a pouco eu resgato o nome aqui para vocês, se nós fizermos um exercício de lógica, começando por esse versículo de Salomão, quando a gente fala em inovação, nós podemos concluir que a inovação se repete. São coisas que foram esquecidas e que voltam em um determinado momento com uma outra roupagem, com outro formato. Por exemplo, o iPad que está aqui na minha frente. Em 2001, a Microsoft tinha o Newton, que era o iPadzinho da época. Mas não era adequado ao momento. O iPhone, que foi lançado em 2007, se tivesse sido lançado 5 anos antes, talvez não tivesse tido o sucesso que teve. Vamos usar um tema mais do momento, né, Vitório? Que é o metaverso. Que ninguém sabe se vai evoluir ou se não vai. Chega com força, é diferente, gera atenção, mas aí na primeira premissa que eu coloquei, é fácil? Não, ainda não é fácil. É escalável? É. Mas ainda não é fácil, então eu não passei a primeira barreira. Mas se a gente voltar, porque eu estou falando da inovação que se repete, em 2003 nós tivemos a invenção do Second Life, pela Linden Labs nos Estados Unidos, que veio para o Brasil com força em 2007 pela Kaizen Labs. E nós tivemos a mesma situação de atratividade, de novidade, vamos para o mundo virtual, metaverso, que as pessoas vão interagir. E até era mais fácil na época, porque os avatares fizeram realmente bonecos que eram semelhantes à nossa perspectiva. O meu era opsibloom.chevalier, um cavaleiro em francês, olha que chique. Mas não tínhamos banda, então não dava para escalar. Hoje nós temos banda, mas nós ainda temos o Second Life está ativo. Mas nós temos outros metaversos aí meio que descentralizados, um deles inclusive chama-se Decentraland. Então não é tão fácil, não sei se vai escalar. Terceira questão, aqui você viu que ele estava certo, né? Porque eu já extrapolei o tempo. Já me conhece, um grande amigo de longa data, que envolve o case de sucesso da própria Money Report. Conversava com a Luísa ali, com a Cris, lembra o primeiro, segundo dia da pandemia, né? Estava todo mundo naquele desespero. E é bom que a gente lembre daqueles momentos difíceis, mas sempre de uma dificuldade, né, Luísa? Vem uma oportunidade, né, Cris? Sempre assim. É até bíblico também, né? Eu sou cristão, você sabe, então eu faço isso. Olha, olha que interessante. Eu lembro, logo que vocês lançaram, e criou o grupo, vocês criaram o grupo, lembra? Começou todo mundo no grupo, o que vai acontecer? Só gente legal, importante e tal, etc. E a coisa foi. O momento era propício, o grupo era fácil, porque nós já tínhamos o WhatsApp, apesar da limitação de 256, e as pessoas queriam. E a partir dessas interações, é que eu puxo o direito, é que tudo que envolve sucesso, e o sucesso digital envolve regulação, aqui não estou colocando uma especulação, estou afirmando mesmo, né? O sucesso no mundo digital envolve regulação, envolve de forma muito objetiva a estrutura jurídica existente no momento. E aqui, já que ele me provocou, puxando um pouquinho para esse momento, eu citei um grupo de WhatsApp, nós tivemos... existem alguns processos envolvendo algumas pessoas que participaram de um grupo de WhatsApp e que, em tese, podem em tese, terem infringido uma determinada ou algumas determinadas leis ou artigos de leis, né, do Código Penal ou mesmo de leis civis. Isso está em fase de investigação. Investigação hoje pressupõe, muitas vezes, no mundo digital, uma busca e apreensão, que é algo dramático,
terrível, é abrupto, muitas vezes até mais drástico que o resultado de uma própria ação penal, uma ação civil, mas que decorre de uma interação dentro de um grupo simples de WhatsApp. Eu costumo até usar como exemplo, existem várias, já várias, condenações, há 4 ou 5 anos eram duas, hoje já são várias condenações judiciais no âmbito civil, para pagar a indenização, de administradores de grupos de WhatsApp que não agiram quando deveriam agir. Hoje existem ferramentas, inclusive, para exclusão de posts para os administradores. Quando alguém me coloca de administrador, eu falo, não quero. Não, mas para facilitar, para você trazer... Eu não quero, porque o administrador ele pode fazer outras coisas também. Se eu for alertado e não fizer, eu vou ser negligente, posso ser responsabilizado. E aí vem aquela dúvida, né? Mas eu poderia mesmo ser responsabilizado? As decisões estão aqui. Então, a tecnologia vem, a inovação vem, a regulação vem junto. E para encerrar, depois a gente pode aprofundar esses temas, o que eu posso, o que eu não posso fazer. Mas para encerrar, inteligência artificial, que está na moda. Hoje nós vivemos um momento, nós temos inclusive 3 projetos de lei envolvendo a regulação da inteligência, entre aspas, inteligência artificial, que na prática... Não é uma inteligência. Na prática, é um uso mais profundo do processamento de dados lógico, da informática lógica, previsível, né, programável, o que a gente chama do deep learning supervisionado. Então, é algo objetivo. Essa inteligência artificial, que muitos questionam, que vai trazer o Skynet, né, o programa vai aprender automaticamente... Isso só vai acontecer com a computação quântica daqui uns 30, 40 anos, mais ou menos. Mas o examinador do futuro é mais para o futuro mesmo. Ah, é mais para o futuro. Quem não pegou o Skynet era a empresa que criou os androides do exterminador do futuro. É a nossa experiência aqui. Falou, né? Tá, né? Aliás, é bem atual o filme ainda, mas eu vou encerrar por aqui, porque o Aloysio comentou comigo. Quando ele faz essa intervenção elegante, é que é hora de eu parar, né? Então, só deixei o tema inteligência artificial para a gente também debater e o ponto final é que a regulação é cada vez mais presente. Hoje, ao contrário de 10 anos atrás, né, Luiz, que a gente já sempre discutiu, eu falava, hoje nós temos, 10 anos atrás, nós tínhamos jurisprudência. Hoje nós temos mais jurisprudência e já leis positivas. Eu encerro, marco legal das startups, marco civil da internet, lei Carolina Dieckmann, lei sobre certificação digital, o que vai... Para chegar, lei de fake news, uma estrutura mais profunda das fintechs, das lawtechs, das legaltechs, do open banking como um todo, todas essas startups estão mais reguladas e ficarão cada vez mais detalhadas. E, por fim, teremos também uma lei de cripto e de blockchains. Então, nós teremos aí uma estrutura já muito mais próxima do nosso dia a dia. Muito bem, muito obrigado. Só queria fazer um comentário. Já que você falou da criação do Windows, na verdade o Windows era uma cópia da interface gráfica do Macintosh. Né? Só que tem uma história interessante sobre isso, que tanto um como o outro foram baseados numa outra plataforma criada pela Xerox, lá atrás, bem no início da computação pessoal. E houve uma conversa entre o Bill Gates e o Steve Jobs, que estava muito incomodado pelo fato do Windows ter copiado a Apple. Então, fizeram uma conversa na casa de um deles, não lembro agora de qual que era, e o Steve Jobs, durante uma hora, ficou se queixando do que seria uma cópia do Windows e tal, e Bill Gates, quieto, escutando aquilo, estoicamente, pacientemente, até que, finalmente, quando o Steve Jobs terminou toda a queixa, Bill Gates disse assim, olha, até onde eu saiba, esse panorama gráfico, ele também estava disponível nos programas da Xerox que você copiou. Então, do jeito que eu enxergo a coisa, é o seguinte, eu invadi uma casa para roubar uma televisão, mas quando eu cheguei na sala, eu descobri que você já tinha roubado a televisão. Então, não tem nada do que se queixar, e de fato não tinha. Mas isso mostra que Salomão estava certo, embaixo do sol não tem nada de novo. Karina, vamos lá. Adorei a sua fala sobre os negócios nesse momento, nessa terceira onda de internet serem replicáveis. Eles têm que ser escaláveis.
e eles têm que ser fáceis de explicar. Se a gente não parte desses três princípios, é muito difícil que a gente consiga surfar essa onda. A gente viu agora no pitch de uma empresa incrível, né? Em menos de 10 minutos você explicar um negócio, dar a visão de futuro, né? Que problema que ele resolve. Então, se a gente não tem uma estrutura de negócio que é pensada nesse modelo, ela não vai para frente nessa terceira onda. Mas eu tenho certeza que muitos de nós, vocês mais jovens, não, tá? Mas é, receberam em casa alguns anos atrás, poucos anos atrás, aquele discozinho da AOL. Lembra? Para instalar nossa primeira internet? Que fazia aquele barulhinho gostoso, né? Para conectar. Gente, eu não peguei, né? Mas eu acho que, olhando para trás, o que a gente passou na primeira onda, segunda onda e agora essa terceira onda que a internet está trazendo, ela precisa vir quebrando o status quo. A gente sabe que a gente, como pessoa física, tem que ter a mente aberta para negócios que são disruptivos. Acabamos de ver um, né? Empresas de transporte que não tem carro, empresas de real estate que não tem imóveis, né? Tudo isso agora é possível. Mas para quebrar esse status quo, a gente precisa dessa parceria legal e da parceria dos governos, que eu acho que é o maior desafio. Eu lembro que pré-pandemia, num Fórum Econômico Mundial, a gente tinha já tecnologia para imprimir um fígado transplantado em impressora 3D, mas tinha governos ali que estavam tentando entender como legalizar o Uber. E até hoje a gente tem esse debate em torno de, né, uma startup que já está aí há tanto tempo, repensando o seu negócio, reconstruindo o negócio, a gente ainda está ali tentando acompanhar do ponto de vista legal. Então eu acho que se os governos conseguirem ajudar, né, abrir a cabeça também e pensar um pouco mais no longo prazo, que eu acho que a gente, adorei aliás o seu artigo, somos todos manés, né? A gente precisa trabalhar essa visão do longo prazo, do ponto de vista legal e do ponto de vista do governo, que são estruturas mentais mais tradicionais para acomodar essa visão de um negócio que seja replicado, escalável, fácil de explicar. Senão a gente não vai surfar bem essa terceira onda da internet. A Salesforce veio justamente de romper esse conceito há 23 anos atrás. O nosso slogan era justamente no software. Então a ideia era aproveitar para surfar a onda que a gente tinha naquele momento na internet para acabar com esse conceito de software tradicional e trazer um software corporativo que fosse tão simples de usar quanto fazer uma busca no Google ou quanto comprar alguma coisa na Amazon. Então a gente tinha uma experiência muito simples e fluida no nosso ambiente doméstico e há 20 anos atrás, mas quando chegava no meio corporativo eram softwares pelado, engessados, difíceis de trabalhar. Então, você pensar o negócio a partir da experiência do seu usuário é fundamental para você também ter sucesso nessa terceira onda da internet. Então, para mim são esses três pontos, né? A gente manter a mente aberta, ter um acompanhamento de longo prazo, tanto de legislação e governo, e também a gente olhar para frente de maneira a aproveitar essas ondas pensando na visão do cliente. Muito bom. É, Vitório, por favor. Bom dia a todos. Obrigado pelo convite, Cris, Aloysio. Alegria estar com vocês. Eu vou falar de uma perspectiva um pouco diferente, né? É, nós estamos falando aqui de inovações disruptivas, como nós acabamos de ver. E eu vou falar das empresas tradicionais, porque uma economia ela é formada não só para as empresas novas e disruptivas, mas pela necessidade das empresas que hoje existem no mercado de se reinventarem e continuem protagonistas ao longo dos próximos anos. E, na verdade, eu acho que não é importante a primeira, a segunda onda e agora a terceira onda da internet. A internet apenas é uma ferramenta, é uma plataforma para que a gente reorganize os nossos negócios. E o grande cuidado que as empresas têm que ter, principalmente as empresas que já são tradicionais no mercado, é cada vez mais estarem preparadas internamente para aproveitar as novas infraestruturas disponíveis para reorganizar a proposta de valor dos seus negócios junto ao mercado. E eu acho que a pandemia expôs isso de maneira muito clara, né? Falou-se muito nos últimos anos de transformação digital, eu gosto mais da palavra de aceleração digital, porque a pandemia mostrou que as empresas que não estavam preparadas para a transformação digital ou não estavam dando a devida atenção para o tema,
tiveram dificuldades para se adaptar rapidamente aos novos tempos. E aquelas que estavam já na direção correta, rapidamente reposicionaram seus negócios e aproveitaram as novas oportunidades que surgiram e não sucumbiram às dificuldades que, ao longo desses últimos 2 anos e meio, a maioria do mercado acabou apresentando. Então, eu diria que o ponto mais importante aqui não é discutir o futuro da internet, mas é discutir o futuro das empresas que se capacitem para utilizar as novas plataformas tecnológicas para remodelarem, modernizarem e reorganizarem os seus negócios e a plataforma de valor que elas oferecem para o mercado. E, para isso, precisa mudar radicalmente a liderança das organizações. De forma geral, os líderes das empresas tradicionais não entendem tecnologia. Quem tem tecnologia são as novas gerações. Enquanto que as lideranças da maioria das empresas que estão hoje no mercado não se prepararem para, de fato, entender como que as tecnologias podem impulsionar de maneira diferente o negócio, nós teremos grandes e relevantes organizações que sucumbirão ao longo dos próximos anos. Então, acho que tem um trabalho muito bom, e acho que aqui nós temos dois empreendedores com a G4 Educação, né, de ter um novo processo de educação que acelere o processo de reformatação mental de como que as organizações são administradas e de como que as organizações têm que utilizar a tecnologia para se reposicionarem no mercado. Muito bom. Isso é um ponto importantíssimo, hein, Vitório? Corporações que podem perecer em função dos novos tempos. Eu queria jogar esse tema aqui para a mesa, no sentido de que, quando a gente olha para esse aparelhinho aqui que revolucionou toda a nossa vida, nós temos dentro da revolução digital o smartphone como talvez um marco zero, no qual os paradigmas de fato foram rompidos e novos mercados foram abertos de uma hora para outra. Agora, curiosamente, aqui nós temos uma conjugação de serviços e de aplicativos que não são somente restritos à telefonia. Nós temos a fotografia, nós temos um tocador de música, nós temos uma bússola, tem uma série de coisas. Um banco, né? Mas o interessante é o seguinte: as grandes empresas que faziam a telefonia celular da época, como a Nokia ou a Motorola, não foram quem criaram o smartphone. Ou então a empresa que tinha criado a máquina de fotografia digital lá atrás, sendo a própria Kodak, e não usou essa tecnologia na hora certa, também não criou isso. Então, dentro desse cenário, Alexandre, para começar, precisa de um outsider para romper a tecnologia e criar algo novo? Sinceramente, eu acho que precisa de coragem primeiro das próprias empresas. Compartilhar um pouco do meu caso, talvez possa ajudar a inspirar alguém. A gente estava num momento de discutir qual seria o futuro, né? Talvez imagina a Nokia lá atrás discutindo, né? A gente não pode matar o nosso próprio negócio, né? Se eu for pro digital, eu mato tudo que eu estou fazendo. Então, eles não conseguem ir para o próximo passo, a empresa sucumbiu. Isso acontece com grande parte das empresas que não tem coragem de ir para o próximo passo, porque ela desafia o próprio status quo do business ongoing, né? Isso é muito difícil. E aí existe uma tese, né, das curvas de evolução, que as empresas elas crescem até elas entram num stall, né, a curva ela deixa de ser tão ascendente e a maioria delas entra em declínio. E as empresas não têm coragem de ir para a próxima curva. No nosso caso, eu optei, e é uma decisão muito difícil, talvez para as empresas, não tem certo ou errado. Tem empresas, por exemplo, no caso da Magalu, né, do Fred, uma empresa centenária que conseguiu fazer uma revolução e ir de uma empresa que era totalmente física para uma empresa digital. Não é comum, não é fácil. Uma empresa, porque você imagina a resistência interna, né? A Netflix fez isso algumas vezes ao longo da história dela. É muito difícil. Você imagina um cara que empacotava CD, quando ele falou que veio para o streaming, a resistência interna do próprio time. Então, o que eu acredito muito, para você começar uma curva 2 de evolução, no nosso caso, a gente começou uma outra empresa paralela. Então, foi uma decisão muito difícil. Mas eu acho que as empresas têm que tomar uma atitude hoje. Pode ser um incumbente, né? Pode ser alguém externo,
mas as próprias empresas, hoje ficar parado, não fazer nada, não é uma opção. E eu vejo que em grande parte das empresas não tem a coragem de ir para o próximo passo, somente nos setores que são mais conservadores, e aí elas acabam não acompanhando, né, esse momento. Então a minha percepção aqui é ir para o próximo passo, que pode ser uma grande transformação, né, como foi citado, de você fazer internamente, né, uma revolução digital, uma transformação digital dentro da própria companhia, ou começar um segundo negócio, pode ser investindo, pode ser dentro da própria companhia, para que se crie essa revolução de modelo. E outra coisa também que acho que é super importante, os modelos são cada vez mais colaborativos. Eu não preciso eu desenvolver um software de CRM ou de vendas, eu posso me associar com uma empresa, não preciso ser um mestre de educação corporativa, eu posso contratar uma G4. Então os modelos hoje cada vez mais colaborativos que permitem a evolução dos negócios, e isso acho que também é um bom presságio do que vem por aí. Só um adendo, você já contratou, né? Já, cara, não percam, a palestra do Alfredo vai ser um show, esse cara é um showman, Nossa, essa ideia converte 3 vezes mais. É mesmo? Vou cobrar depois isso aí. Falando em vendas, né, esse é o Mr. Sales. O cara é um monstro. Eu nunca ri tanto na minha vida, não percam, fiquem, que o painel desse cara vai ser sensacional. Deixa eu mais uma perguntinha aqui. Conta pra gente como é que foi o momento eureka da House, a hora que você teve a ideia de inverter a equação e botar, digamos, a casa ser uma consequência da vida da pessoa. Como é que foi essa hora? Então, Luiz, não existe um momento eureka, né? Pra quem acha que existe, puta, eu acordei um dia e falei, é uma evolução e já vinha muito na minha cabeça, né? Olhar para uma empresa de real estate, então a gente vende um imóvel, era algo que vinha me incomodando há muito tempo. E daí você vai tentando achar formas, né? Eu investi em duas iniciativas que não deram certo, foram investimentos externos em outras empresas, que uma eu vendi, a outra realmente foi write-offada. E daí você vai aprendendo, né, nessa curva, até o momento que eu falei, pô, eu preciso começar uma nova empresa, uma nova jornada. E aí a coragem, né, para você fazer uma sucessão na empresa que você fundou. Né? Vitória, imagina você que é founder de empresa, para você fazer uma sucessão na empresa que você criou e ir para uma iniciativa para começar do zero, fui estagiário, de CEO estagiário, e voltei a carregar colchão para poder operar apartamento, fazer as coisas mais básicas que uma empresa pode fazer, e faria tudo de novo. Eu acho que essa jornada de reaprendizagem, de questionar, de voltar a questionar os seus conceitos, e por incrível que pareça, se Deus quiser, se não for o ano que vem, no próximo, a empresa tem 3 anos, ela supera em EBITDA a empresa da qual foi espinofada. Então vale muito a pena, né? Acho que, de novo, ficar parado não é uma opção. As empresas hoje têm que evoluir. Fazendo uma provocação aqui, Ale. Fazendo uma provocação, se me permite, Aloysio, entendendo um pouco da história do Ale, na verdade, o Ale montou um novo negócio, que não estava relacionado com o negócio anterior, né? Então, de fato, foi uma iniciativa empreendedora que construiu uma nova jornada de negócio. O grande desafio, além desse, que é um desafio belíssimo, é como você reinventar a empresa que você conduz. Nós temos 2 desafios, né? Tem o desafio de empreender e começar uma nova jornada, mas tem o desafio de você reposicionar, reinventar e criar uma nova jornada de crescimento para o negócio que você conduz. Que muitas vezes, quando a gente trabalha nesse contexto de inovação e fala sempre em isolar, dividir, separar, você pensa sempre na construção de novos negócios, que é o exemplo em questão, me corrija se eu estou enganado. Mas existe também a oportunidade de você ter um negócio e você repaginar esse negócio para iniciar uma nova onda de crescimento. Né? E eu acho que o mercado trabalha hoje de maneira mais intensa esse processo de reciclagem, reaprendizagem dos executivos e dos empreendedores na direção de começar uma nova jornada. Uma nova jornada de um novo negócio. Eu acho que tem uma bela provocação a ser feita em como que se aproveita todos os ativos que existem no mercado e transforma eles em empresas mais interessantes, mais inovadoras, que funcionam melhor e que criam uma nova onda de crescimento. Talvez a Magazine Luiza seja um bom exemplo. A Magazine Luiza era uma companhia de bricks,
e virou uma companhia de brick and clicks. Né? Ela não precisou destruir o negócio anterior dela, ela conseguiu coexistir os dois negócios e alavancar em cima de uma plataforma de ativos que ela tinha. Né? Então, um pouco de provocação para que a gente tenha as duas óticas a serem analisadas. Né? Doutor Rubens Romero, do Grupo Cosan, ele falava que a gente precisa matar o nosso negócio antes que alguém mate por nós. E eu acho que o matar que ele traz nessa metáfora é justamente olhar para as oportunidades que você pode, a partir do negócio que você já tem, tanto que uma empresa, assim como a Magazine Luiza, de muito sucesso. E acho que a ideia de empresas mais tradicionais conseguirem criar ambientes seguros, controlados, onde você possa inovar, né, criar esses conceitos de garagem, startups, que é o que o Grupo Cosan hoje eu vejo no mercado fazendo e muitas outras empresas fazendo também, é uma forma de inovar a partir do seu negócio mais tradicional. Não sei se esse termo se adequa, né? Mais tradicional. É, um outro ponto que eu achei muito interessante desse debate é a verticalização. Então, a gente vê hoje tanto startups, tanto empresas de tecnologia, quanto, a gente estava falando agora do mercado orgânico, né? É, quanto as empresas tradicionais, partindo para um modelo que, né, voltando para esses ciclos que você comentou, de verticalizar. Então, se eu lembro, vendo a história do Matarazzo, né, o maior empreendedor que São Paulo teve, ele ia fazendo assim, né, eu preciso de saco para colocar a minha colheita, eu produzo saco. Eu preciso de transporte para levar a minha colheita, eu vou construir ferrovia. E ele foi fazendo assim, né, e a gente vê que essa mentalidade, né, quantos anos atrás, a gente ainda vê muito empreendedor e founder de startup usando. Então, olhando para o mercado orgânico, adorei o exemplo deles. Poxa, eu tenho uma produção incrível, eu tenho um mercado a ser explorado, então eu vou cultivar. Mas se eu vou cultivar, eu vou colocar isso aonde para vender? Eu vou criar um marketplace. E agora eu vou conectar com a logística e já está pensando em exportar. Então eu acho que o fio condutor da mentalidade empreendedora está apesar das ondas da internet. Isso a gente consegue ver de maneira muito clara. E dá para aproveitar essa mentalidade em negócios mais tradicionais e em negócios mais inovadores. Ou seja, nós tínhamos antes as indústrias reunidas, Francisco Matarazzo, agora startups unidas, é isso? É mais ou menos assim, né? Bom, eu vi aqui dois termos incríveis, right-offada e spin-offada. Nós temos esses termos aí dentro da lei ou não? Pronto. Vamos pivotar, né? Vamos pivotar. Sabe que lá no escritório que eu trabalho, ele foi uma startup. Né? Hoje nós somos 276 profissionais trabalhando full service em direito digital. Começamos com duas pessoas, hoje somos 236. E temos que pivotar a cada dia que passa. Essa área do direito é muito boa, mas é muito árdua. E por que isso acontece? E não existe, respondendo, não existe na lei o termo pivotar. Mas existe na cultura do dia a dia, na cultura das startups. E uma das fontes do direito é o uso e o costume. Então, o juiz ele não pode deixar de julgar porque não tem lei. Mas se tem uso e costume, ele vai adequar aquele uso e costume e vai decidir de acordo com as suas convicções. E no mundo atual, essa pivotagem acontece de forma muito dinâmica. Então, a Karina citou aqui, né, essa questão da startup. O Alexandre aqui também, a questão da oportunidade. Eu citei aqui a questão da inovação que vai e que volta. E reforcei a questão da necessidade da regulação para organizar tudo isso. Nós nem falamos da Web 3.0, nem nas organizações autônomas descentralizadas, chamadas DEOs, que é um desafio para o direito, inclusive, seja da compreensão da própria organização. Mas isso tudo junto, né, com os modelos de sucesso, que é a escala, que é a organização... Karina citou aquele exemplo antigo, né, que o empresário fazia tudo. Hoje não dá para fazer tudo, porque você não consegue controlar tudo. Você tem uma super especialização em cada área que você trabalha. Então, você vai, ao mesmo tempo, produzir, comercializar, manter a sua logística? Você não consegue, porque você tem uma logística mais barata e mais eficiente ali. Então, você tem que juntar tudo e organizar. Por isso que surgiram as startups, as fintechs, as legaltechs, que fazem essa aproximação de empresas maiores e mais engessadas, vamos chamar assim, da dinâmica que o mercado tem. Colaboração, né? Essa, eu diria, essa
colaboração quase que obrigatória, né, Karina? Porque se você não faz isso, você desaparece. É um fato. A dificuldade é você se manter ativo com todas essas tecnologias à sua disposição. Por que eu fiz esse chamariz? Eu coloquei tudo num caldeirão aqui e falei um pouquinho de cada coisa. Porque nem tudo que aparece, o tema futuro da internet, nem tudo necessariamente vai dar certo. Nós falamos de escala aqui, de facilitação, etc. Então, eu citei as DOs, não, novamente, né, as Organizações Autônomas Descentralizadas, DO, termo em inglês. E nós temos o Web 3.0, blockchains, tudo isso, você só ouve falar disso. Existem casos práticos? Existem. Por exemplo, no caso de blockchains de NFTs, lá no escritório nós temos 15 casos que nós já atuamos. Não é muito, apesar de serem 15 casos verdadeiros, né? Mas não é muito. Por quê? Porque ainda é difícil de você compreender. Mas tem regulação em cima disso? Temos a existente e a que virá. Por aí. Mas dentro do que o Aloysio me provocou aqui, né? Ou seja, qual é, em que ponto isso vai acontecer dentro desses termos novos? Ele citou aqui, né, o pivotar, etc., enfim. Isso chama atenção no primeiro momento, e nós temos, viu, Karina, uma presença no Cubo, que é um polo grande de inovação, e que as startups estão lá. Eu tenho hoje uma startup dentro do próprio escritório, chama startup.ob, Ops Bloom, advogados. E o que, que a gente vê? Você tem ótimas ideias, e aqui é o meu discurso mesmo, do Renato, ótimas ideias, mas você não tem muitas chances de viabilizar essas ideias do ponto de vista estrutural. Estrutural que eu digo, de aceitação, de escala, de regulação também, inclusive. Qual que é a mensagem que eu quero passar aqui quando você me provocou com o termo pivotar? Então, quando você faz um contrato, por exemplo, envolvendo uma startup que vai modificar o seu foco, então ele vai pivotar, você tem que muitas vezes prever isso no contrato, porque os reflexos societários, os reflexos de um investimento são enormes. Então, eu tenho que ter um mínimo de segurança jurídica, inclusive o próprio empreendedor, para que ele possa fazer isso do ponto de vista legal, vale dizer contratual e estrutural, de forma adequada. O direito ele acompanha, ou pelo menos deveria, né, acompanhar minimamente essas evoluções, que é o que a gente discute aqui do futuro. A única certeza que eu tenho é que isso jamais, mas jamais, será uma terra sem leis, porque a gente vive isso mesmo sem lei. Então, a gente tem que ter uma mínima organização. E, novamente, eu vou reforçar aqui, porque eu vejo no meu dia a dia, inclusive com a nossa presença no Cubo. Eu sei que não tem orçamento, mas uma ideia nova, uma startup, um negócio novo, sem uma estruturação jurídica mínima, principalmente no momento hoje que nós temos até... Eu nem citei, né? Deixei por último, mas vou citar agora. Nós temos a necessidade de tratar dados pessoais como uma regulação poderosa, vide LGPD, forte. Eu não posso me dar o luxo de negar isso e simplesmente sair por aí fazendo o que eu quero. Eu posso até ter um tratamento gigantesco de dados quando chegar no momento de eu pivotar ou sofrer um investimento. Quando eu vou mostrar a minha governança, não tem. Então, não vou ter o investimento, ter o compliance, não tenho nada, etc. É tudo junto ao mesmo tempo. A tecnologia evolui muito rápido, que exige também uma regulação muito rápida, esse acompanhamento. E eu encerro. Agora é muito mais fácil até a atuação do profissional da área jurídica, porque você tem mais maturidade e alguns diplomas jurídicos consistentes. Mas eu lembro, 15, 20 anos atrás, quando me perguntavam se aquilo era possível, etc., como que o juiz podia julgar, você tinha que amarrar todas as leis existentes e dar uma opinião legal. E mostrava nessa opinião que a tendência da decisão da jurisprudência era nesse ou naquele sentido. E é difícil das pessoas entenderem. E por isso que no tutorial, muitas vezes, a gente fala hoje a gente tem a linguagem, a gente tenta fazer a linguagem simples, a gente faz muito visual law, que é deixar a comunicação com o julgador ou com o magistrado, ou com o cliente, fácil e compreensível, prático, isso tem que ter, senão não funciona, às vezes você faz algo para ficar de lado. Mas, ao mesmo tempo, não é que você não vai fazer. Então, às vezes, a gente entrega um PowerPoint, entrega um fluxograma, um visual law, e também está lá a opinião legal formal, porque isso também é governança, alguém pode exigir, é compliance, é conformidade. Você vai cada vez mais se adaptando. E quando a gente fala em linguagem simples, por exemplo, você não vai fazer hoje um pedido para um juiz 20 laudas. Ele não vai ler, não vai conseguir ler. É outro momento. Então, aí você pivota também na área jurídica, muda. Faz com 5, seja objetivo, e depois use a criatividade com o visual law e por aí vai. E aí a gente pivota também no mercado jurídico, viu, Luiz? Alexandre, dentro das tuas duas empresas,
aquela house, ela tem uma pegada muito mais startupeira do que a outra, evidentemente. Como é que é o clima dentro dessas duas empresas, as diferenças de você ter uma que tem uma pegada mais inovativa e a outra que é mais tradicional? Então, colocando um pouquinho do que o Vitor falou, né, de como é que a gente transforma uma empresa interna, fazer uma transformação internamente, né, uma empresa existente. E daí quando eu ponderei, cara, eu falei, a empresa inicial, primeiro que ela estava num momento de prosperidade, não era o momento de fazer uma alteração, embora a minha visão de mercado era completamente diferente. Agora, a mudança cultural, você pegar uma empresa que vem num mercado mais tradicional, uma empresa já com 10 anos, e fazer uma transformação, eu achei que era muito, mas muito difícil. Então, a minha opção nesse momento foi fazer o spin-off, né? A gente falou, foi pegar uma área da empresa e criar uma nova cultura. Agora, Luiz, é totalmente diferente, tá? Você pegar uma empresa de real estate que tem a forma de agir, né? Você tem toda uma mecânica de mercado e fazer uma transformação para uma empresa de tecnologia era muito difícil. E eu tive experiência com as duas companhias, mas hoje se eu pegar o público, a cultura de uma empresa com a outra, é completamente diferente, assim, não dá para imaginar, tá, uma fusão. Então, uma empresa, ela é totalmente, ela toma risco, ela escala, ela pensa exponencialmente, as pessoas, a liberdade, a idade, a geração, é muito, mas é muito diferente. Então, acho que um dos grandes desafios, né, de uma companhia existente é como é que você consegue fazer uma transformação nesse nível. E, de novo, eu vejo muito poucos casos. Tá? A gente citou aqui a Magalu, mas realmente são muito raros, né, as empresas que têm coragem de fazer uma transformação que possa matar o seu negócio, atrapalhar, porque isso conflita muito com a cabeça do executivo. Né? O executivo, ele tem que entregar bônus, ele tem que entregar o resultado, e uma transformação dessa, talvez o cara fique 3, 4 anos com o resultado abaixo. Como é que o cara vai jogar contra o próprio gol, né? Como é que ele vai responder a mercado para isso? Então, por isso que dificilmente você consegue enxergar essa transformação e as empresas vão ficando obsoletas. Então, fazer uma nova empresa na paralela pode ser uma solução para muitas empresas. Empresas que têm um controle claro, que podem bancar, né? Isso depende muito do CEO, do dono, do acionista, de falar, ok, eu banco a transformação e topo ficar alguns anos com o resultado abaixo. Mas essa transformação cultural é muito penosa, né? É muito diferente. Na verdade, depende da liderança, né? A liderança que é crucial, né? Se você tem uma liderança comprometida com isso, fica mais fácil de você dar o tom dentro da organização. Quando a inovação, a necessidade de se reinventar, ela não é da liderança, né, do CEO e dos principais diretores da empresa, mas é para uma área apartada, aí não vai, aí realmente tem que montar um negócio à parte, né? Mas eu acho que quando você tem uma empresa tradicional e a liderança está comprometida com isso, também é um caminho, né? Vamos fazer uma última pergunta aqui para a Karina. A Karina, num outro evento, falou que tinha, às vezes, conversas com a equipe falando dos KPIs de felicidade. Acabei de sorriso. Então, a tecnologia ajuda o KPI de sorriso ou não? Às vezes ajuda, às vezes atrapalha. Tenho um KPI novo agora, tá? Tenho um sorriso e agora eu tenho um KPI que muitas mulheres sabem lidar bem, que é um KPI de gestão de culpa. E a gente precisa trabalhar, né? Tendo que lidar com todos esses papéis. Vale a pena, viu? Boto lá no gráfico, meu seu esforço. Eu tenho lá olhando, tá feliz, perguntando pra você lá. E agora eu tô começando também a fazer essa gestão de culpa para ver se a gente trabalha melhor os burnouts que vão acontecendo pós-pandemia, né? Atrapalha. Essa questão de... A gente tá... Eu acho que a hiperconectividade atrapalha. Então, o desafio hoje é a gente conseguir ter foco e priorização. E a partir daí a gente conseguir trabalhar com a tecnologia a nosso favor e não contra nós. Então, acho que esses são os pontos principais. Para encerrar, então, Renato, tem muito burnout no mercado? Você tem observado isso ou não? Podia ter um KPI de mimimi também. Né? Essa porra, esse burnout aí.
porra, o cara fica em casa de home office, burnout. Que burnout? Eu não acreditava. Vou, assim, quando a gente não sabe a resposta, o que a gente faz? A gente devolve com uma pergunta. Mas, na verdade, não é que... Eu não sei totalmente a resposta, mas eu quero, preciso de mais elementos, né? Advogado assim, depende, né? Preciso de mais elementos. Mas achei interessante trazer essa pergunta para vocês. Foi só uma brincadeira. O que é burnout? Burnout é um estado de exaustão por vários motivos. Pode ser por excesso de trabalho, pode ser por excesso de cobrança, pode ser por uma situação familiar, pode ser por uma patologia, várias coisas. O burnout corporativo, normalmente ele ocorre basicamente por duas circunstâncias. O excesso de trabalho via de uma cobrança e um ambiente, muitas vezes, que é ou altamente competitivo ou ele é nocivo, vamos usar essa palavra, que chega uma hora a pessoa não aguenta. Então, esses dois pontos são os mais relevantes. Então, ter um ambiente bom de trabalho, quem não quer? Todo mundo quer. Eu também quero ter um ambiente bom de trabalho. Quem não quer trabalhar menos? Eu também quero trabalhar menos. Não quero ter burnout. Só que cada um tem um jeito. E aí que entra a governança para organizar tudo isso. Se alguém, eu brinco no escritório, eu tenho um hábito, o Luizio sabe, que ele sabe, eu gosto de acordar muito cedo. E se eu posso dormir meia-noite, eu vou acordar 4:30 da manhã. Claro que nesse dia eu vou ficar um pouco mais cansado, mas normalmente eu durmo 5 horas. Eu gostaria de dormir mais, mas o meu biotipo, eu durmo bem. Eu deito na cama, fecho o olho e durmo na hora, mas acordo 4:30 da manhã. Então, não tentem me acompanhar, eu falo assim para o pessoal, não façam isso, que cada um é um, senão você vai ter um burnout. Isso pode acontecer? Pode acontecer. E outra coisa, trabalhar demais de forma constante vai gerar burnout, ponto. Ah, um dia ou outro eu preciso, tem um prazo, tem uma emergência, etc., ficar até mais tarde? Tem que ficar até mais tarde. A situação não é previsível de tal forma que você vai conseguir trabalhar certinho todos os dias para não ter burnout. Senão, se chegar nesse ponto, o software vai substituir a pessoa. Não tem jeito. Então, essa imprevisão está dentro da atividade. Se tem um ambiente nocivo, você pode minimizar isso, sem dúvida. O seu RH está lá, você tem que ficar atento, etc., e procurar ter um ambiente bom. Um ambiente bom, eu digo aqui, eu como chairman, quase que CEO, então, vocês sabem que são todos de altas posições, normalmente não é tudo que chega para nós. Normalmente chega alguma coisa mais crítica. Mas o que eu ouço lá, onde eu trabalho, é que um ambiente é muito bom em comparação com outros ambientes em que há uma cobrança muito mais exaustiva. Então, isso ajuda bastante. Mas não significa dizer que você não tem que cobrar, porque também a ausência de cobrança gera uma anarquia. Então, tem que tentar sempre buscar o tal do equilíbrio. Eu vejo que, na parte de tecnologia, que o Alexandre está de forma mais intensa, você tem momentos que podem gerar burnout. Eu vou lembrar aqui momentos do início da pandemia. Logo começou a pandemia, e aí coube a mim chamar todo mundo e montar um plano de crise, uma gestão de crise, eu pensei que o escritório fosse diminuir um décimo. Até questionei, será que vamos sobreviver? Na realidade, aconteceu exatamente o contrário, mas você tem que pensar de forma responsável na pior situação possível. E durante o começo da pandemia, todo mundo, principalmente os gestores, ficaram muito cansados em função desta crise. Depois melhorou. Tem gente que tem burnout de ficar fazendo home office. Tem gente que tem burnout de ir para o escritório. Por exemplo, para mim, o home office não foi bom. Eu tive meio que um burnoutzinho. Comecei a fazer live, gostei e tal. Isso acabava me dando um certo escape. Mas o burnout é algo que pode ser evitado na maior parte das circunstâncias, mas que faz parte hoje de qualquer empresa e deve ser evitado a todo custo, seja em função do bem-querer da pessoa, do seu próximo, seja porque você não quer ter um funcionário, um colaborador doente. Não deixa de ser uma doença também. Já pude vi pessoas em estado assim, de desespero. Né? E aí você tem também questões psicológicas que vêm e daí por diante. Na tecnologia, como a gente está muito a fundo e de forma muito intensa, em momentos muito intensos, isso pode provocar? Pode. E aí eu não sei se tem como evitar. Mas é algo que a gente tem que deixar sempre na pauta. Na tecnologia, é mais intenso. Eu comecei aqui no bate-papo dizendo o seguinte, olha, no, na minha área, que é o direito digital, que é uma excelente área, graças a Deus, crescendo, hoje
somos o maior escritório do mundo nessa área. O Luiz já posso falar aqui, não é para vangloriar, não. É porque começamos do zero e chegamos, nem eu esperava que fosse acontecer isso. Mas, quando você chega nessa circunstância e você tem toda essa responsabilidade, até ia puxar aqui o que a gente falou um pouco de bem-querer, de fim social, isso está na lei. Né? Toda empresa, está no Código Civil isso, toda empresa tem que ter também o seu fim social. O juiz, quando decide um caso, ele leva em consideração o fim social. Acima do fim social, só tem um princípio jurídico, que é o da boa-fé. Só depois vem o fim social, hoje, na formação da jurisprudência. Então, quando a gente fala em burnout, em tecnologia, isso meio que faz parte. Eu estava encerrando falando da área do direito digital. É muito boa, é legal, mas você tem que todo dia estudar um pouco mais, porque a tecnologia muda a cada momento. E não é só na área do direito, agora é como um todo. Se o tema é futuro da internet, isso é tecnologia, quem entra nessa área, e até a transformação digital foi citada aqui, é algo quase que obrigatório, mas quem entra nessa área, e esse é a função raiz, vai ter que estar preparado para não ter um burnout. Porque é uma área que puxa, sem dúvida, para o burnout, porque você não pode parar. Acho que esse é o termo. Você não pode parar. Se você parar, você vai ficar para trás. Ponto final. Qualquer área que envolva. E só para encerrar do tema transformação digital, é um tema permanente no próprio escritório. A área jurídica tem esse... Já teve mais, né? Aquela feição, aquela conotação de ser algo muito formal, mais atrasado, etc. E olha que interessante. E eu me considero uma pessoa muito de vanguarda. Eu, todo dia, vejo uma tecnologia nova. Falei aqui de tanta coisa nova e novidade, etc. E gosto, só que eu gosto de gravata. Mas eu sou moderno, mas eu gosto de gravata. O outro não gosta de camiseta, pode ser uma pessoa retrógrada. E, hoje em dia, o tema da inclusão, né, é pautado, é quase que uma obrigação, está dentro do ESG. Você tem que trazer isso também junto. Então, é mais uma dificuldade que pode gerar aí, não só um burnout, mas... um delay, vamos chamar assim, um gap, acho que essa é a palavra, um gap nessa prática de governança. Mas é um desafio permanente. Bom, vamos encerrando então o nosso painel. Tem uma discussão de Web 3.0 que eu vou pedir para o Alexandre ficar e a gente abordar no segundo. Eu agradeço a todos então e vamos para a segunda rodada.